É, mas foram Lego, se não é só vídeo de Sirius Sam. E bem, no último episódio nós passamos pela cidade de Karnak e na verdade ainda continuamos no mesmo nível, mas agora vamos para a parte do Ankh, que é a piscina do Ankh. Bem, eu acho que é para esse caminho que é o Ankh Bom, né? Ixi. Mas é o único caminho que a gente pode seguir, né? Ok, já começou aqui um pouco na tensão. Eu não estava preparado, mas tudo bem. Bem, acho bom a gente pegar o máximo de armadura e coisas assim, porque a piscina de Ankh não é fácil. Bem, chegamos aqui. Bem, eu vi na Wiki que as outras versões desse jogo são separadas em duas fases, né? Ankh Pool é uma fase em outras versões do jogo, então. E se separar em duas também? Eu também acho que é um bom lugar pra separar. Eu não gosto de ter muitos vídeos. Ai. Eu não quero ter muitos vídeos gigantes nessa série. Porque eu gosto que os vídeos gigantes sejam mais especiais, né? Por exemplo, a fase da Metrópolis e a fase final do jogo. E eu acho que não importa o caminho que a gente passar aqui, a gente vai estar ferrado. Beleza, não morremos. Pelo menos. Vou ficar com um canhão na mão porque. Pô, escorpião gigante aparecer bem na nossa frente. É bem mancada, né? Droga, morre. Só pra garantir que ele morreu, tá aqui um monte de míssil. Ahá! Não caí no ponto do escorpião dessa vez. Caraca. Foi um canhão sempre na mão. Ou a granada acho que é melhor, né? Bem, aquela em 1 de vida de armadilha, então acho melhor não pegar. Quando eu tô jogando no modo normal, eu geralmente pego todas as armadilhas pra aumentar minha pontuação. Mas esse modo aqui é muito difícil, então eu teria que. Esse modo aqui é difícil demais, então. Não quero ficar tentando várias vezes em cada armadilha. Não sei se eu vou pegar essa armadilha aqui, vai. Não é tão difícil assim. Vinte e cinco de vida, acho que isso aqui vale a pena, hein? É que eu não sei o que vai vir. E acho que eu posso pegar as munições, pelo menos. Droga.
Caraca, finalmente. Bem, ah. Eita, apareceu 50 de vida ali. Bem, a gente não precisa disso ainda. É, eu tenho quase certeza que a gente não vai poder entrar nessa porta. Até porque não faz sentido nenhum, a porta tá simplesmente aberta pra gente. Shrine of Amon. A entrada foi selada, você não pode proceder por esse caminho. Não tem nenhuma maneira de abrir essa porta, porém, nós precisamos dessa estátua, então você vai ter que achar uma entrada alternativa. Bem, é aqui que a gente... Aqui que a gente entra na parte da piscina, né? No caso. Aliás, vamos explorar nessa piscina. Eu acho que tem umas coisas interessantes aqui. E armadilhas também. Foguete não. É, bala de canhão pode ser interessante. Ah, será que é aqui? Acho que é aqui. Área secreta. Eita, não é aqui não. Aqui é uma área secreta. Bem, melhor preparar porque aqui vai ter. Com certeza vai ter peixes elétricos por perto. Só isso? Ok, tranquilo. Essa aqui foi só uma área secreta mesmo, não, não tinha nada demais. Esses peixes são um pouco assustadores, mas eles têm uma mira horrível, né? Ah, é só por ali, né? Verdade, simplesmente descer nesse lugar. Quer dizer, os peixes dificilmente acertam um tiro. Acertam um choque em você. Caraca, mas... Às vezes eles acertam. Ah, vieram peixes por trás, por isso que eu... Por isso que eu tomei na jabiraca. Eu, mas, se você ficar se mexendo na água, eles não acertam você. É muito estranho. Podem te chocar quando você quiser. Se você estiver se movendo, eles não dão dano. Porque é meio bizarro. Você fica parado, você morre em 3 segundos. E opa, achamos a estátua, né? Nada na mão, ou canhão. Canhão. Droga, errei. Só isso? São dois esqueletos? Essa parte aqui tá muito mais fácil do que deveria ser. Ah, esse negócio de teleportar aqui. Cool! Verdade, muito foda. Seus pictograms. Ela achou vários textos que estão escritos em pictogramas. É, basicamente esses Sirians aí são os caras que fizeram a nossa nave espacial, né, que a gente vai precisar usar. Caraca, esses Sirians aí são meio que aliens, né? E eles estavam aqui desde a época do Egito Antigo. Tem uma vidazinha aqui. Mas caraca, eu acho esse portal aqui muito foda, hein? E bem, se o teleporte a gente volta pra cá. Só que com 800 inimigos a mais pra enfrentar, né?
fiquei um monte de mísseis fora. Também porque mísseis não são tão úteis assim. Nossa, peguei as coisas de vida sem querer. Que droga, não queria gastar minhas armas boas. Nossa, vamos lá, né? Sério, por que tem tanta arpia escondida ali? Morre logo. A gente provavelmente deveria voltar pelo mesmo lugar que a gente veio, na verdade. Caraca, morre logo. Meu Deus, esses escorpiões, galera. Nossa, acertei. Caraca. De primeira. Aí, consegui. Nossa, mas... esse verdão aí tá me ferrando, hein? Cadê ele? Cadê o Shrek? Ah, tá ali. Eu acho que ele tacou... acho que ele tacou o tiro dele na parede. Ele explodiu nele mesmo. Acontece, eu faço isso todas as vezes também. Bem, lá vem a armadilha, obviamente. Tá, vamos matar quem dá mais dano primeiro. E... sem matar todo mundo. Finalmente, ok. Bem, a gente perdeu quase a nossa vida inteira nesse caminho até aqui. Aí, munição dessa arma aqui. Isso que eu preciso. Bem, quais são os inimigos finais? Bem, quais são os inimigos finais? A gente pode... corre. Corre, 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 corre. Meu plano de correr falhou. Meu plano de correr falhou. Acho que vou deixar algumas mortes aqui. Engraçado. Ok, não podemos correr. Temos que ficar aqui e lutar. Deu certo. A gente vai ter que usar muitos canhões aqui. Preciso ter um homem-bomba aqui. Não sei nem de onde que ele veio. Ah, não sei nem se... se esses inimigos eu devia estar matando agora ou se eu... apertei uma armadilha sem querer. Provavelmente peguei uma armadilha sem querer. Isso foi muito estranho. Bem que eu li, são só munições qualquer.
Então vamos prosseguir, que agora a gente tem a estátua de ouro. Beleza. Parece que a estátua de ouro abriu a porta automaticamente. A gente nem precisou usar. Mas ok. Aí sim. Muitas balas disso aqui. Eu poderia dizer que isso é bala. 500 células, caraca, bola de canhão, tudo. Que beleza. Ok. Isso não é bom. Ok, analisando. Por que a música parou completamente? Perigo se aproximando. Tudo está muito quieto e eu não gosto disso. Estou suspeitando uma emboscada. Bem, mas nós temos bastante vida e bastante munição. Mas provavelmente está tudo. Provavelmente vai estar tudo bem, então. Nossa, eu lembro dessa parte aqui. Eu não queria lembrar dessa parte aqui. Eu lembro dessa parte aqui, não são lembranças boas. Eu odeio isso. Nossa, eu odeio sapos, mas eu odeio tantos sapos. Caraca! Eu consegui! Eu não tô acreditando nisso. Eu consegui essa parte primeiro. Eu não acredito nisso. Eu sou um matador de sapos. Não é possível. Bem, é a primeira vez que eu consigo uma parte de sapos com menos de 30 tentativas. Ok, galera, o bombo não é tão fácil quanto eu lembrava. A parte do sapo foi mais fácil que essa aqui está sendo. Eu levei menos dano. Quer dizer, a facilidade dos homens bomba é que você explode um, ele dá dano em todos os outros, né? Bem, eu acho que agora vem os bois, mas eu não tenho certeza. Não! Eu não sei porque eu pensei que a parte esquerda dos sapos ia ser a mais difícil.
Aí. Sejam uns bons sedativos aí, mas. E agora que eu tô com medo, porque. Porque eu já sei o que vem por aí. Pegar as armaduras e a vida. Porque eu vou precisar. Mas por que não tá aparecendo? Tá aparecendo nada? Ah. Deixa eu analisar essa porta. Ah, só isso? Pô, só três bois? Pô, jurava que ia encher de boi aqui. Pegar esse 25 de vida. Nossa, tem essa parte aqui ainda na fase. Caraca. Não, mesmo separando em dois, os dois vão ficar gigantes. Essa fase não acaba. E pior que não é a fase mais. Essa aqui não é a fase mais longa. A fase mais longa é a próxima. Até por isso que eu. Que eu separei em dois, né? A próxima eu não sei se eu vou separar em dois, vou ter que ver. Bem, temos 200 de vida e 200 de armadura. E munição no máximo. Let's rock and roll. Cara, precisamos de bomba. Aparece um por um. Muito difícil. São bem mais fáceis quando aparecem em um grupo grande. A bomba vai aparecer bem em cima de você. E vocês não viram, mas eu morri muitas vezes. Porque, tipo, a bomba ficava aparecendo em cima de mim. Talvez essa seja a fase mais difícil do jogo. Acho que essa estratégia é usar bala de canhão mesmo. Porque. Bem, usando táticas mais normais, eu morri 800 vezes. Eita! Esses caras me mataram algumas vezes também. Por isso que eu vim pra esse lado aqui. Eu tava indo pro outro lado. E daí eu morri pra eles. Então eu tenho que vir pra esse lado aqui. Morreu finalmente esse merdinha aí. Agora deu pra pegar. Bem, é claro que vão ter arpias, né? Não sei se vale a pena usar o canhão contra elas. Acho que não, tem maneiras melhores. Que eu usaria um canhão para matar pássaros.
Eu só quero matar esse cara aqui, né? Bem, era só o que faltava, né? Agora tem bois aqui também. Vai ferrar mais ainda. Corre. A gente tem que correr. Muito. Ok. Bem, a gente não pode ir para aquele lado do mapa. Se a gente for daquele lado do mapa, a gente morre por esses caras aqui. Quatro mísseis pra matar ele, sério? Eu acho que no modo normal os esqueletos que aparecem lá em cima são os. São a versão normal, né? Não são essa versão aí monstruosa e vermelha. Eu vi essa secreta tipo aqui. Ah, é isso mesmo. Cara, que bom que a gente pode mandar aquela dele de dentro, porque senão. Senão eu ia sair e morrer. Ou o canhão ia me matar, né? Mas não funciona essa estratégia. Pô, velho, claro que isso. Eles mandam só dois bois por vez ou um. Pra gente não poder matar todos com o canhão. Mesmo sem ser obrigado a usar o canhão, senão a gente morre. Bem, não foi tão mal assim. Tinha que passar pro outro lado do mapa? Não. Bem, o jogo está me obrigando a usar todas as balas de canhão. Mas tudo bem, porque tem mais aqui no meio. Quando vem tipo três bois um lado do outro, não tem nenhuma maneira de lidar além de usar o boi, né? Aliás, além de usar o canhão. Ué, a gente não pode passar? Ah, a gente pode passar, agora sim. Bem, vamos ver o que a notícia tem pra falar. A porta não está funcionando. Essa porta obviamente não vai abrir por si mesmo. Ah, verdade, chegou os bois e destruíram aquela porta, né? E acho que a gente passou, finalmente, dessa fase. Tem uma coisa aqui, tem uns negocinhos.
Finalmente, galera. Caramba, 56 minutos de gravação. Só pra essa segunda parte da fase, né? Do Ankpo. Mas conseguimos o ídolo de ouro. A gente conseguiu naquela piscina, né? A piscina em formato de Ankh, né? Bonita aquela piscina, hein? E a gente conseguiu esse cara dourado aí que vai nos abrir a porta para a próxima fase. Isso mesmo. E o Sr. Sam calmamente vai andando até a porta que abriu. Muito bom. E pega uma metralhadora gigante. Mas é óbvio, né? E direto para a próxima fase, né? No próximo vídeo, no caso. E, na verdade, a gente gastou bem menos tempo do que o esperado, né? Mas esses 56 minutos não está contando as minhas mortes, né? Obviamente. Deve ser porque eu não peguei a maioria dos segredos, né? Eu não peguei todas as coisas no final e tudo mais. Mas isso não é problema. É, o tempo real que eu demorei para essa fase foi... deve ter sido mais de 2 horas. E vamos para a próxima fase, que é Luxor. E, bem, isso vai ficar pro próximo episódio, né? E a gente ainda tá em Tebes, que é meio que... deve ser meio que a maior cidade no Egito, né? Na época. E agora que a noite acabou, agora que a noite passou, né? A gente passou a noite em Karnak. É... o progresso deveria ser mais fácil, mas acho que não, hein? Acho que Luxor vai ser uma fase muito difícil. Tem uma fase enorme também, tem um monte de salas assim, com pilares e passagens e itens pra pegar, pra abrir passagens e tudo mais, né? Mas enfim, esse vídeo ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like se tiverem. E é isso. Falou.